A crise que afeta o setor tem prejudicado a rotina de quem precisa do transporte diariamente. Está ficando cada dia mais pior. Não está muito bom não, para o povo piauiense, não está muito bom, porque a gente tem que chegar cedo no serviço, tem cumprir o horário. Aí uma hora dessa aqui eu estou desde 7 horas da manhã esperando o ônibus, nunca passou nem ônibus, nem clandestino. Eu sei que tinha greve, mas não passou nem os clandestinos que eles iam botar, colocar para a gente. Até agora, nada. E a gente está aguardando aqui, qualquer coisa a gente vai para casa de volta, porque não tem como a gente seguir, continuar, né, pra, o destino para onde a gente vai. Aí a gente volta para casa. Aí fica sem trabalhar. O grande prejudicado em toda essa história é o usuário, né, do ônibus. E que se por uma vez ele tem que ir ao trabalho, muitas vezes o patrão não entende que ele tem que cumprir o horário, né? Então, na verdade, o grande prejudicado é ele. E o trabalhador também, o motorista, o cobrador, que esse também tem lá suas obrigações e responsabilidades também que terão que cumprir, e se não tiver um acordo, com certeza também serão uns dos prejudicados, né? Sempre a corda quebra para o lado mais fraco, né? É para o trabalhador, é para a dona de casa, é para nós que temos que vir trabalhar todo dia pela manhã. E na realidade a população não sabe o que está acontecendo. A gente que passa o dia por aqui na Praça Saraiva, trabalhando, a população não sabe o que está acontecendo na realidade, porque não tem uma informação concreta do que está acontecendo. Por que que falta onde? Por que que está faltando onde? Porque tem gente que fica aqui durante o tempo normal, uma hora e meia, esperando um ônibus e não aparece. Motoristas e cobradores reclamam das condições de trabalho, o não pagamento de benefícios e a assinatura da convenção coletiva de trabalho. A reivindicação principal nossa hoje é a assinatura da nossa convenção. Hoje, todo esse movimento tem acontecido por causa simplesmente dos empresários, dos poderes que, na verdade, poderiam estar resolvendo isso, não sentar para resolver com a gente, assinar um acordo. Nós estamos há mais de 2 anos sem a nossa convenção assinada, sem ninguém dar uma resposta definitiva para nós. E chegou o cume de nós termos que cruzar os braços. O nosso presidente tentou de todas as formas entrar em diálogo, tentou resolver. Todas as formas que coube a nós, trabalhadores, de tentar fazer com que o transporte público de Teresina não viesse parar, nós tentamos. A greve é por tempo indeterminado, 100%. Hoje nós estamos praticamente num sistema colapsado. Nós, passando necessidade, nós temos um salário de 2019 e poucas empresas pagam. Outras só pagam um dia trabalhado. Constantemente vocês têm acompanhado a gente nas televisões pedindo cestas básicas, fazendo vaquinha para sustentar outros parceiros que trabalham. Sai de casa dizendo para a esposa que vai trabalhar, quando chega no final do mês recebe 1.000, recebe 800, recebe 300 reais, que é praticamente insustentável aqui na capital teresina para a gente sobreviver com um salário desse. De acordo com o CETUT, o não cumprimento de obrigações contratuais por parte do município tem viabilizado a possibilidade de acordo entre os empresários e os trabalhadores do setor. A situação é avaliada pela consultora jurídica do CETUT. Essa situação ela se prolonga porque não há um compromisso do município de Teresina em assegurar esse direito para a população. Aí nesse meio caminho existem as empresas e existem os trabalhadores que precisam de uma solução efetiva, que passa por um auxílio financeiro que precisa ser encaminhado para que o sistema de transporte público de Teresina possa efetivamente funcionar, garantindo o direito da população. Não há discussão sobre pagamento dos 2 meses da gestão passada, que estão em abertos, e todos os meses dessa gestão, que continuam sem pagamentos. Então, dessa maneira, não há como fazer nenhum tipo de proposta de convenção ou de melhoria de benefício trabalhista para a categoria que reivindica dentro do seu direito. Mas, infelizmente, não está cumprindo hoje adequadamente aquilo que a nossa Constituição fala sobre o direito de greve, porque deveria não haver uma paralisação total, não haver impedimento dos trabalhadores ingressarem nas empresas e deveria haver uma circulação mínima de frota.